Condição para entrar. Preparar o telefone no campo de grava. Vinheta do som. Alinete. Alinete. Ai, ai, ai. Vejo alto. É o único rapper. Mó. Só. Pra fora. Cabeça nova. Cabeça limpa. Para, para, para.
cero para atrás, bajo 5-0 adelante. Vai, será? Ok, do cero para trás. Ok. Vamos, Zichão. Claro, tem um pouco para ali para a pista, não? Tem um pouco ali para a pista, Kid. Paga, paga, pequena, paga, pequena. Paga, pequena. Aqui um alvo estranho aqui, igual o carro. Aqui um alvo igual. Do DJ, não? Pelo lá que vem, passa a tensão, não é? Água baba e chanchu. Hã? Onde? Vai terminar? Ah, vai terminar, vai? Água baba e chanchu, vai, vai, vai. Arrurato, c'è acqua quando si rimbia pista. Ora sul posto, Cla. La novità di After Party. E After Party, Ayala Club Shirley, Santa Maria. E... chi ti passa con ciao? Voglio dire di chi io. Ai ai ai! Guarda para ele, Massali! Eu sou não! Para para trás de aqui! Para para trás de aqui! Ok? Hello! Ora vem a green light e start, nós vamos começar! Ok! Ok? Ora você chega bom, vem arriba canto com.